Olá, eu sou Lucas Silveira e hoje eu vou ensinar como ser um reggiano de leite em polvo que vai te surpreender. Para começar, vamos a poner em uma odia 150 gramas de leite em polvo. Este leite é integral, sim? Porque com a leite integral se queda mais sabroso nosso reggiano. Depois, vou agregar uma taça de açúcar refinada. Depois que eu agreguei uma taça de açúcar refinada, vou mezclar bem e vou agregar 500 ml de leite. Sim? Essa é a leite de vaca mesmo. Vou agregar a leite e depois... Por último, vamos agregar 3 yemas tamizadas. Vou mezclar tudo e vou levar ao fogo até que se quede com uma crema. Depois disso, vou sacar do fogo, deixar enfriar e para depois utilizar. Esta crema é uma crema básica que é muito simples de fazer e muito sabrosa, muito rica. E você pode utilizar para rellenar seus pasteles junto com mermeladas, junto com troços de frutas. Com troços de frutas secas também ou de frutas in natura sem problema nenhum, porque ela, ele se queda muito neutro. O sabor dele é muito neutro, é um sabor de leite e se queda muito rico. E aqui abaixo, na descrição, eu tenho um regalito para você. Se você quer aprender a fazer massas, rellenos e coberturas para cupcakes, clique em enlace que há aqui na descrição e descargue um e-book gratuitamente agora mesmo. E se você não é inscrito no canal, inscreva-se agora mesmo e clique na campanita para receber uma notificação toda semana, onde fazemos vídeos novos para você.